entrar o ano com dinheiro no bolso, qual é a cor? É a cor do dinheiro do Trilegal Tchê dessa semana. Fique feliz, vai mudar muita coisa. A semana é curta e pode dar uma virada na sua vida. Tem um super prêmio de 200 mil reais. 200 mil? E tem mais prêmios de 20 mil, 50 mil e mais 30 sorteios de 2 mil pra começar bem o ano. Trilegal Tchê! Seu ano novo, muito mais Trilegal!